homens da nossa geração dão em cima da gente curtindo story. Minha gente, eu tenho 25 anos e tô solteira. Então, assim, eu sempre tô em aplicativo de relacionamento pra ver se eu conheço alguém. E como eu sempre tô no Instagram, aparece de vez em quando umas pessoinhas dando em cima de mim. Só que a maioria vem curtindo meus stories, mas não fala nada. Aí eu fico pensando assim, tá, eu vou curtir de volta o story da pessoa, mas a pessoa não fala nada. Aí eu fico esperando assim, será que ele quer que eu tome a iniciativa de falar com ele? Assim, nada contra, tá? Porque eu sou uma pessoa que, inclusive, faz isso. Eu sou uma pessoa que, quando tá querendo alguém, eu vou, tá? Eu não sou assim, ah, é a pessoa que tem que vir até mim. Não, eu vou. Só que eu tava parando pra pensar assim, no modo geral, os homens todos estão assim. Eles estão esperando que a gente tome iniciativa pra eles. E se você também é mulher e só vive curtindo story de alguém e quer ficar com essa pessoa, manda uma mensagem também, amiga. Não se importa com isso, não. Homens, por favor, vamos acordar. Se você tá gostando da menina, quer chamar ela pra sair, manda uma DM, cara. Vai ser muito melhor. Quem nunca colocou itens no carrinho da Shopee e nunca voltou lá pra comprar? Ou até mesmo quem nunca viu aqueles vídeos de comida indiana e não teve a mínima vontade de comer? Parece que uma curtida nunca significou tanto quanto significa hoje para algumas madames. E se o catálogo do Instagram está cheio delas, pode significar que a oferta tem baixo preço, mas não é qualificada para compra. Quem se coloca como vitrine esperando um homem aparecer, geralmente já sabe o tipo de gado que vai escolher. E mesmo que o cara seja legal, é pelo tipo de interesse que esse tipo de madame tem que faz ela decidir se vai dar moral ou não. Ou será que ela sai respondendo a todos que curtem o history? Então, entre ficar no visualizada e sem resposta, melhor nem atrapalhar a escolha alto padrão que a soberana digital exige. Porque chega de brincar de Tom e Jerry. Chega de mandar mensagem e tomar vácuo. Chega de dar moral para essas princesinhas em busca de validação e que buscam, no desespero, a atenção masculina. Mandar uma mensagem, tentar conhecer. Existem inúmeras abordagens para se começar um papo legal. Mas o homem de verdade, ele não identifica valor na mimadinha que inverte os papéis se ele não chega. Talvez ele só não esteja afim e o que você expõe não está vinculado aos valores que ele busca. Senhores, essa é a era de construção de valores e de foco total em autodesenvolvimento que faz as madames chorarem. E não é curtindo history ou esperando na fila do direct que isso vai acontecer. Busquem muito mais do que a aceitação, e a admiração genuína virá da mulher certa.